detrás del árbol. Eu já lá tive e já lhe dei um cronómetro. Continuou agora a dizer que continua sem termómetro, que o cronómetro marca um minuto a mais. Well done, David, because that was a mighty coming to earth you had. You get that enthusiasm has taken the Spanish team from Francisco. Now there's a question.